agradecer a todos que votaram em nós. Na verdade, nós fomos, através da nota do Enem, a segunda melhor escola da cidade. Nós ficamos em sétimo lugar no estado de Goiás e agora recebendo esse troféu como a melhor escola de ensino médio da cidade. Obrigado a todos os pais e todo mundo que confiou e confia seus filhos em nossas mãos. Obrigado. Meu nome é Simone, sou proprietária da PetZoo. Nós estamos aqui há 23 anos. Eu estou imensamente feliz com o troféu e a dedicação que nós temos aqui nos setores de pet shop, clínica e serviço de estética. E sou muito grata a todos os meus colaboradores que fazem esse troféu acontecer, a todos os nossos clientes que estão aqui todo dia pela confiança e pela dedicação de sempre. Muito obrigada. Queria muito agradecer ao Portal 6, a todos que votaram, a todos que dedicaram tempo, que fez campanha, que postou, que publicou, que pediu a família para votar. Foi muito importante para a gente, assim, não questão de ganhar um prêmio, mas questão de ser relembrado, né, assim, né, principalmente pelos nossos clientes. Né, o carinho que eles tiveram com a gente nessa votação foi muito grande. E queria agradecer muito ao Portal 6, a todos que votaram de novo. E é muito importante para a gente esse prêmio.